É, eu tô acostumado a pegar play com bot, tá ligado? Pegar um pouco essa dor que a gente tá usando, depois pegar a charge, você vai pinar com a charge. Ai. Estourei um, estourei outro. Entendi, segura, segura, eu vou tomar meu bode também. Estourei os dois. Mentira, não é?